Ai, meu Deus, um cara ali. Tem um cara ali, ele tá olhando pra cima. Tem um cara ali olhando pra cima. Tem um cara olhando pra cima. Esse aqui morreu também, não foi headshot. Tudo bem, não tem problema. Outro aqui, meu Deus. Headshot na cabeça, vamos pegar mais um. Pegar um outro aqui. Ele tá aqui, você. Não foi headshot, mas matou mais um. Cara, eu tô matando muito aqui, galera. Tá muito, muito. Ai, meu Deus, mais um aqui. Morre você também, Cara, headshot, que beleza. Triple kill. Bom dia, seus donos, que é Pedro Vazelos, e bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui com mais um episódio do nosso RTD, o nosso Road to Diamond. E hoje estamos aqui jogando o mapa Raid, finalmente começando mais uma pistola. A pistola é ataque 45. E dessa vez estou jogando aqui aquele modo novo de jogo que foi colocado na DLC Revolution, sei lá qual é o nome da DLC. Mas foi um modo de jogo novo chamado Arms Race, a corrida armamentosa, armamentícia, armamentada. Vamos pegar o cara aqui, já pegamos um headshot na cabeça do desgraçado. E olha ali, o outro cara tá muito longe, isso não vai dar pra pegar headshot. E agora eu tô jogando aqui, e como vocês podem ver, eu tô jogando modo normal. Não morreu, beleza, tudo bem? Eu tô jogando aqui no modo normal porque esse modo de jogo aqui, desculpa, essa pistola aqui que eu tô usando, ataque 45, ela é muito mais poderosa do que a pistola que a gente tava usando antes, que é a nossa pistola que a gente tava usando antes, que era aí, como vocês sabem, a 5.7, galera. E essa pistola aqui, por ser mais poderosa, então mata mais rápido, e se, matando mais rápido, eu posso me dar ao luxo de usar aqui uma pistola, meu Deus, você também, morri, não tem problema. Eu posso me dar ao luxo aí de usar essa pistola, que é um, dois tiros na cabeça, vai matar. E eu já peguei mais um headshot, foi mais um headshot? Acho que foi, me deu 150 pontos, acho que foi mais um headshot. E ali o cara correndo sozinho ali no canto, ai meu Deus, eu vou morrer, não mata não, velho. Ó o cara aqui, ai meu Deus do céu, nossa senhora, o cara pulou, tirou meu headshot, filha de uma égua. Vamos lá pegar os caras, hein, aproveitar que tá com o Versace no alto, a gente entrou numa partida em andamento, mas a partida em andamento foi boa pra gente, olha aqui, vocês aqui, ai meu Deus, morri, o cara tava de 12, correndo de 12, não tinha muito o que fazer, mas não tem problema, vamos lá pegar ele de novo, galera, agora muito bem. Eu acho que eu finalmente corrigi com aqueles pequenos probleminhas de frame rate que eu tava tendo no último vídeo. Me desculpem por isso. E é isso mesmo. Já me desculpem. E agora acho que tá corrigido. Vou atirar. Morri. Beleza, tudo bem. Flechado que nem um maluco, sem poder ver o que tava acontecendo. Ficou difícil. Ainda morri pra bouncing bet. Que ridículo. Vamos lá pegar a galera no headshot. Eu espero pegar 100 e... É 100 headshots? Nem lembro mais quantos headshots eu tenho que pegar, galera. Faz tanto tempo que eu não jogo isso aqui que eu nem lembro mais quantos headshots eu tenho que pegar. Olha a galera aqui. Meu Deus do céu. Aí foi ridículo da minha parte. Então vamos tentar pegar eles por trás. Nossa, o cara já liberou o Warthog. Aí tem um cara no meu time que tá 24/7. Tá matando muito. Enquanto eu tô por aqui, só na nubiação. Então vamos lá, que um cara nasceu atrás de mim. Isso não é legal. Não quero que ele me pegue por trás. Pegar por trás nunca é maneiro. Vamos aqui, vamos lá. De boa, na boinha, na boosa. Cadê a galera? Vamos lá. Cadê ele? Tá por aqui. Vamos lá, bora. Tá aqui. Meu Deus, olha que o cara não me viu. Ele não me viu. Então eu vou entrar aqui correndo, E olha que você. Chupa o headshot, seu desgraçado. Camperoso maldito de bouncing bat no meio do caminho. Chupa essa e vamos lá. E acabou, ganhamos, tudo bem, Guilherme, acabou, tchau. Não. Como sempre, dessa vez a gente vai ter mais. Ó, acabou com dois caras no outro time. Pegamos aí três headshotzinhos básicos, tá ótimo. Então vamos aí jogar mais um episódio da Corrida Armamentista, e como sempre eu vou dar aquele corte básico no estilo do RTD e volto quando tiver o próximo vídeo. Não, quer saber? Eu vou ficar por aqui pra mostrar pra vocês a classe que eu tô usando e quantas coisas faltam, porque essa pistola, como eu usei um pouco ela antes de começar o RTD, eu já tenho 5 headshots nela. Não é muito, mas eu queria mostrar pra vocês como, pra full disclosure, né, como dizem aqui nas gringas, na gringaiada diz por aqui, pra vocês saberem tudo que tá acontecendo. Então vamos lá. Aqui, Create a Class, como vocês podem ver, a minha tá 45, e ela já tem aí, agora tem 8 no caso. Eu peguei 3 nessa partida, foram 5, eu tinha 5 antes, eu tinha liberado essa daqui, então vamos ver se a gente consegue aí liberar mais umas camuflagens com ela. Como eu tava dizendo, eu vou usar ela em modos normais, não necessariamente no hardcore, porque ela é muito poderosa, ela é muito OP. Então a vantagem de poder levar alguns tiros e antes de matar o cara é muito boa. Então, ela que eu vou estar usando. E vamos jogar no mapa Raid de novo. Vamos torcer pro Skimo Brody estar aí no nosso time de novo, que esse cara é muito bom. Não quero jogar contra ele, não. Então, vamos que agora vai começar. E é isso. Agora eu vou dar aquele cortezinho maroto e voltar quando a partida estiver começando. Valeu, falou, fui! Beleza, galera, estamos aí começando o mapa Grind. O mapa da DLC antiga. Uma DLC antiga, estamos 4/6. Não é muito vantajoso, mas vamos ver que vocês conseguem matar muito. Dá um headshot na cabeça dos desgramados lá do outro lado. E vambora. 2, 1. Partiu, galera, vamos correndo. Vamos lá. Já vamos começar vindo por aqui. Esse mapa, ele é meio bizarro porque ele é muito grande, galera. Então, se os caras conseguem chegar primeiro no canto, ó, se os caras chegam ali em cima, fica muito difícil de matar daqui. A mira dessa arma aqui, ela é um pouco pior do que a 5.7, ou seja, ela é um pouco mais difícil de controlar, um pouco mais difícil de dar headshot com ela. Porém, não tem muito problema, não. A gente vai na boa. Olha o cara ali. Você acha que você dá um headshot nele? Vamos lá. Não deu. Você deu só assistência. O outro ali pegou e matou ele. Caramba, galera. Deixa chegar junto. O outro ali morreu. Morreu um amiguinho. Então vamos pegar
pegar o cara, ó, o cara aqui, o cara vai estar aqui dentro, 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 ó, o cara aqui vai estar aqui, não, tá aqui não, morreu também, galera, cadê o cara? Meu Deus do céu, tô vendo a galera, meu Deus, tem um cara ali atrás, eu vi, eu sei que tem um cara ali atrás, galera, eu vi que tem um cara ali atrás, vamos ficar aqui na boa, ficar aqui na boa, olha o cara veio aqui, ó, o cara veio aqui, vamos, o cara veio aqui, meu Deus, morreu atrás, José, vamos, morre, de shot na cabeça, mais um, que bonitinho, vamos lá, olha outro ali, outro ali, outro ali, outro ali, vamos dar dois tiros nele, agora é só um tiro na cabeça que vai morrer, um tiro na cabeça que vai matar ele, ele não sabe que a gente tá aqui, ele não viu a gente ainda, olha ele aqui, ele aqui. Não foi headshot, que pena. Vamos pegar mais um. Vamos lá, meu Deus, o cara ali atrás. Ó, essa vantagem aqui do. Essa é a vantagem do sanguinário, galera. Essa vantagem do sanguinário. Não foi headshot de novo, que pena. Essa é a vantagem do sanguinário, desculpa. Essa é a vantagem de jogar o modo normal. Eu posso levar uns 2-3 tiros antes de morrer. E aí, meu Deus, tem um cara ali, ele tá olhando pra cima. Tem um cara ali olhando pra cima. Esse aqui morreu também, não foi headshot. Tudo bem, não tem problema. Outro aqui, meu Deus. Headshot na cabeça, vamos pegar mais um. Pegar um outro aqui. Ele tá aqui. Você. Não foi headshot, mas matou mais um. Caramba, tô matando muito aqui, galera. Tá muito, muito. Ai, meu Deus, mais um aqui. Morre você também. Caramba, headshot, que beleza. É triple kill. É quad kill, é pentakill, galera. E vamos lá. Vamos tacar o passarolho. Passarolho, vai lá, mata um pra mim, passarolho. Meu Deus do céu. Quase que eu morri. Eu tô 8/0. Tô jogando muito, Fala sério, galera, tô jogando muito aqui. Vamos lá, porque já tô quase pegando o UAV de novo. Vamos ver se tem alguém aqui, não tem ninguém ali. Galera, tá nascendo, caraca, tem muita gente aqui nesse spawn dos caras, fiz o spawn trap sozinho, eu e minha pistola contra o mundo, e matamos geral aqui, galera. Muito bom, essa partida tá ficando muito boa, já pegamos aí uns 2 ou 3 headshots, já tá ótimo, e já estamos fazendo a parada maneirinha, só nos esqueminha, outro aqui, ó, não, morre, não foi headshot, meu Deus, eu sei que tem um cara atrás, é óbvio que tem um cara atrás. Ih, morri. Beleza, o cara veio de 12 supressos, sei lá o que que ele veio. Toma aí, chupa aí meu passarolho. Toma aí, uma paradinha. Chamei o Evito, 9/1. Tô jogando pra cacete. Vamos lá matar a galera. O Hunter Killer já matou mais um. Aqui é assim que se faz. Aqui se fala, aqui se paga. Que eu vou matar todo mundo, ver se tem alguém ali. Não tem ninguém aqui. Tem um cara aqui. O cara aqui já morreu. O cara tá ali em cima. Não, já morreu. Meu amigo já matou ele. Então vamos aqui, vamos pegar os caras aqui na marotagem. Olha só. Vai vir um cara aqui, ó. Vai vir o cara aqui. Eu vou matar eles só no headshot. O cara morreu. Meu Deus, morreu. Tá aí. Headshot. Matei mais um. Vem todo mundo. Vem que você também. Não foi headshot. Tudo bem. Não tem problema. Vamos pegar mais um. Bora. Cadê você? Vem. Na marotagem aqui. Aqui, ó. Os caras. Galera, tá nascendo ali atrás. O outro. Ele correu pra trás. Não tá me vendo. Meu Deus, ele vai me ver. Não me viu. Headshot, galera. Minha mira é muito boa. Fala sério, maluco. Morre você também. Morri. Beleza, tudo bem. 14/2. Tô jogando muito. Fala sério. Vamos tacar mais um passarolho ali pra matar a galera lá do outro lado. Vamos pegar aqui, liberar o UAV e vamos lá, que isso aqui tá frenético. Eu tô muito animado de poder começar mais uma pistola aqui com vocês, galera. Vocês não têm noção o quanto eu contei de medo. Ai, meu Deus, morre você. Que sushinho. Vamos lá pra pegar o cara. Cadê o cara? Não foi headshot, que pena, eu tive tempo pra pegar ele, não consegui pegar, mas tudo bem, não tem problema, vamos lá. Olha só, meu Hunter Killer já matou mais um, meu Hunter Killer mata muito no Corinthians, vamos lá pegar a galera. Tem um cara aqui, ei, não foi headshot, peguei só assistência, outro ali, não foi headshot, não vi, vamos deitar aqui no chão, que a galera, o cara vai tentar vir por trás, eu sei que vai, passa slow, olha outro aqui, meu Deus do céu, morri, beleza, não tem problema, 18/4, tamo jogando muito, vamos lá pegar a galera, hein. Vamos lá pegar essa galera. Tem um cara lá do outro lado que eu sei que ele tá ali. Eu não tô conseguindo matar ele, que saco. Vamos lá. Cadê ele? Olha o outro aqui. Meu Deus do céu. Esse cara tá aqui. Vamos pular aqui. Chupa essa, amigo. Olha só, o cara de 12 querendo me pegar. Olha aqui, você. Vem cá, você aqui também. Morre você também. E morri, beleza, não tem problema. E eu parei de concentrar no headshot, galera. Parei de concentrar no headshot. Vamos voltar a concentrar no headshot. Que aqui tem que ser no headshot, mano. Aqui não pode ser essa paradinha, não. Aqui tem que ser muito vida louca. Tem que pegar os caras só na cabecinha, entendeu? É só a cabecinha. Porque. Ih, meu Deus. Olha o cara aqui em cima. O cara aqui em cima. O cara desceu aqui. Cadê o cara, velho? Cadê o cara ali? Cadê? Ah, morreu. Ele deve ter morrido também. Olha outro ali, meu Deus. Vou morrer. Beleza, tudo bem. 20/6. Caramba. Vambora. Galera, tá nascendo aqui atrás. Vai vir por aqui. Vai ter alguém vindo por aqui. Eu sei que vai ter. Agora vamos ficar aqui escondido. A gente sai aqui por trás. Não tem ninguém. Vamos ver se tem alguém aqui. Também não tem ninguém. Vamos lá, vamos ver. Pegar a galerinha por trás, que a gente mata muito, galera. Mata muito. Não tem ninguém aqui. Mas tem uma galera aqui por trás. Olha aqui, vamos pegar esses dois aqui por trás. Não cai, deixa, meu Deus, você morreu, tudo bem, 21/7. Beleza. O jogo finalmente deu uma acalmada, mas depois daquela sequência sensacional que a gente teve no início, demos alguns headshots. Temos que aproveitar quando pegar o cara. A galera por trás! Meu Deus, meu Deus, meu Deus,
Meu Deus, que susto, que susto, que susto. Não me dá um susto desse, meu amigo. Não me dá um susto desse, companheiro. Aí fica difícil. Eu sei que você tá aqui. Eu sei que você tá aqui. Vem cá, você morre você aqui, pelo amor de Deus. Vamos lá, cadê os próximos? Cadê a próxima galera? Vamos lá, mais um. Eu quero mais uns dois, pelo menos. Mais um headshot, pelo menos, galera. Mais um headshot. Só mais um, velho. Só mais um bonitinho. Pra mim aqui. Só mais um bonitinho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, galera. Só na marotagem aqui. Vamos ter tem alguém aqui. Não tem ninguém aqui. Tem alguém aqui. Não tem ninguém aqui. Tem ninguém aqui. Putz, grila. Caramba. Aqui você. Aqui você. Aqui você. Não foi headshot, caramba. Eu tenho que concentrar mais e pegar o headshot, galera. Tem que concentrar mais e pegar a galera atirando na cabeça. Esse negócio de atirar no peito não tá dando muito certo. Quer dizer, tá dando certo. Tô matando geral e acabou a partida. Tudo bem, tudo bem. 23-8. Primeiro do time. Chupa todo mundo e vamos lá pra próxima. Cortou, valeu. Fui. E é na próxima. Foi. Tá cacete. Beleza, galera, vamos estar aí no mapa Hijacked, meu mapa favorito desse novo Call of Duty, desse Black Ops 2 aqui. E vamos que vamos. Como vocês podem ver, eu tirei o meu Extended Mags, coloquei um Fast Mags. Agora, sei lá, vamos ver se melhora. Se não melhorar, a gente volta de novo. 10 balas é problema que é pouco, mas 13 também não muda muito. Então vamos que vamos pegar. Vai matar a galera. Esse agora eu tô animado, que essa aqui tá muito, muito bem. Essa sequência de partidas. A gente só pegou 5 headshots na outra, mas a gente foi no desespero e matou muito no desespero. Aqui a galerinha vindo pra aqui, não tem ninguém ali, não tem ninguém aqui, não tem ninguém aqui. Tem uma galera vindo por aqui, ó. Tem uma galera vindo por aqui, não tô vendo aqui, outro ali dentro, velho, outro ali dentro, eu não vi, vamos lá pegar a galera, vamos lá, só na facosa, não, na facosa não, não pode matar na faca, tem que matar na pistolinha, olha o cara aqui, olha o cara aqui, olha o cara aqui, olha o cara aqui, morre você, vem. Ah não, volta aqui, mano, volta aqui, meu Deus do céu, que susto, mano, o outro se matou, o outro se matou ali, que beleza, esse aquele ali tá sabendo legal, aquele tá sabendo legal todos os macetes pra pegar a galerinha, mas se ele não tá, ei, meu Deus do céu, não morre não, cadê, tem alguém aqui, alguém escondido ali, tem um cara ali no canto, tem um cara lá no cantinho, meu Deus, olha outro aqui, caraca, esse cara de 12 escondido no cantinho, meu irmão, não faça isso, vamos lá, matar aquele cara ali, não vai matar aquele cara ali, cadê o cara aqui, meu Deus do céu, cadê ele, tô ficando preocupado, não tô vendo a galera, vamos passar aqui correndo, não tem ninguém aqui, vamos ver se tem alguém aqui, não tem ninguém aqui. Caraca, não tô machando ninguém nessa partida, hein? Outra ali. Ah, meu Deus do céu, o cara de escudo, caraca, que filha da maégua. E vamos lá pegar os caras. Meu Deus, o cara. Ih, nasceu nas costas. Já vamos subir aqui em cima. Porque de subir aqui embaixo é impossível. Então vamos subir aqui. Já vamos pegar a galerinha aqui. Vamos pegar a galerinha aqui por trás. Olha só, já tem um aqui. Vai ser headshot. Não foi headshot. Caramba. Não foi headshot. Morre, cacete, desgraçado. Não morreu. Não consegui pegar o headshot. Isso aqui não pode, isso não dá. Isso aí foi uma decepção total e absoluta. Então vamos lá. Olha aqui o outro. Aqui o outro. Morre aí. Não foi headshot. Também, caramba, isso aqui não tá legal, temos que pegar pelo menos aí uns 4, 5 headshots nessa partida, hein, não pode ficar assim não, essa galera, assim não pode, assim não dá, assim é uma violência contra a minha pessoa, e cadê, eu sei que tinha um cara vindo aqui, olha aqui você, não, foi headshot, essa pistolinha aqui, ela é meio bizarra de pegar headshot, galera, já sei o que eu vou fazer, vou tentar dar um jeito diferente de pegar uns headshots aqui, esse aqui ali não ia dar pra pegar, e olha, tinha um cara ali em cima, mas eu vou pegar esse cara aqui, olha que ele tá aqui por trás de mim, já morreu, ih, meu Deus, o cara veio por trás, ah, meu Deus, Jesus, vamos lá matar todo mundo, cadê a galera? Eu lancei o wave, consegui ver a galera, mas agora eu não tô mais conseguindo. Vamos lançar aqui, ó, destruir. Não destruiu o AGR, não, nem peguei o AGR. Meu Deus, não morre pro AGR, não, pelo amor de Deus. Pelo amor de São Jesus das Pazes, e vamos lá. Cadê? Meu Deus do céu, tinha um carinha ali. Eu sei que ele me viu, não sei se ele me viu, mas será que ele me viu? Eu acho que ele me viu, então vamos lá pegar o cara aqui. Outro aqui, beleza, headshot. Já pegamos um, vamos contar o headshot. Só trabalhamos com o headshot aqui, tá ligado? Só trabalhamos com o headshot, e sim, galera, eu sei. Muita gente fala que, meu Deus, morre você. Headshot, mais um, Libra, mais uma camuflagem aí, que beleza, vamos lá. A galera, o cara nasceu aqui atrás, ó, morre você aqui, morre você ali também. Você não morreu, beleza, tudo bem, não tem problema. Que já pegamos aí dois headshots, dois ou três headshots nessa batida, meu Deus, beleza, hein. Que beleza, o cara na frente, o cara nas costas fazendo um sanduíche. É a dança do machixe aqui no Black Ops 2. Então vamos lá, que tem um AGR ainda tá fazendo estrago ali, ó. Vamos lá, cadê esse AGR? Meu Deus do céu, cara, isso aqui não é bom pra mim. Eu não posso, eu tô com essa pistolinha, eu não posso ficar correndo naqueles corredores. Eu tenho que vir aqui por dentro. Taca aqui, ó. Destruir ali com C4, mano. Com C4 é facinho destruir. A GR com C4, tá ligado? Então olha aqui o outro. Morre, né? Não morreu no headshot. Ih, meu Deus. Ih, eu não vi ele. Beleza, meu amigo veio ali, me ajudou. Que se ele não tivesse vindo, eu teria morrido muito feio ali. E olha o outro subindo aqui em cima. Vamos pegar ele. Não foi no headshot, que eu fiquei com medo dele me matar. Eu tenho que concentrar. Ai, meu Deus, o outro entrou de 12. Desceu o dedo em mim, não tem problema. Vamos lá pegar ele. Eu sei que ele tá lá do outro lado. Então vamos tentar por baixo. Vamos por baixo dessa vez, vai. Se esse meu amigo não for por baixo, eu vou por baixo, beleza, não tem ninguém indo por baixo, vamos lá, fazer o atalhozinho maroto aqui da fase, fazer o atalhozinho aqui maneiro aqui do Black Ops 2, vamos lá, correndo pra um lado, correndo pro outro, vambora, não sei mais nem o que falar, vamos lá, cadê eles, vamos lá, pegar a galera, olha aqui, a galera aqui, ó, esse aqui, me morre, não foi headshot, caramba, que ódio, eu fui tudo, apostei tudo naquele headshot, não deu, não peguei ninguém, então vamos lá, isso aqui parece um baile da sexta série, meu, aqui não tem ninguém ali, tem alguém aqui, vamos lá, tem ninguém aqui, que beleza.
beleza, que beleza. Tô aqui concentrado pra caramba pra tentar pegar a galera e não tô pegando ninguém. Olha o outro ali, olha o outro ali. Morreu aqui, morreu que você. Morreu que você também. Morreu que você também. Ih, meu Deus, deixa eu carregar. Vamos lá, pegar o cara aqui. Olha o outro aqui, olha o outro aqui. Não consegui matar ele, galera. Não consegui matar ele. Peguei um double kill só. Não tem problema, vamos lá. Pegamos dois headshots. Isso aqui tá pouco de headshot. Tem tempo que pegar mais headshot. E essa partida, esse episódio já tá ficando muito grande, galera. Isso aqui a gente não tá ganhando. Isso aqui tá feio, mas ganhamos os primeiros dois. Já tá melhor do que os outros últimos lá. Tem que a gente pra terminar. Olha aqui, eu sei que você fez. E não foi headshot de novo. Tá mirando muito baixo, galera. Tô mirando muito baixo de novo. Sempre eu tô mirando muito baixo. Tem que mirar um pouco mais. Mirar na cabeça da galera. Não tô mirando na cabeça da galera. Quer dizer, eu tô mirando na cabeça, mas aí eu fico tentando acertar. Ah, meu Deus, outra aqui, outra aqui, outra aqui, aqui. Não foi. Foi headshot? Não sei se foi. Não sei se foi. Não tem aí indicativo, então não sei se foi headshot. Vamos esperar passar. Ai, meu Deus, olha o outro ali, olha o outro ali, olha o outro ali, outro. Entrou aqui por trás. Tem que botar. Ah, morre você, não foi headshot de novo. Quer dizer, não sei se foi headshot de novo. Tá difícil de ver, tá difícil de ver. Vamos ver. Olha, caraca, tem muita gente ali atrás, muita gente ali atrás. Tem uma galera aqui, outra galera aqui, outra galera aqui, galera aqui. Morre, não foi headshot de novo. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, não foi headshot de novo. Vamos pegar o cara aqui. Cadê o cara aqui? O cara aqui. Morre você, não morreu. Não morreu. Vamos pegar o counter e o EV. Esses dois, pelo menos eles não vão estar mais vendo a gente no radar. E vamos que vamos pegar a galera. Olha aqui, um cara aqui dentro. Morreu, acabou, beleza, perdemos. Tudo bem, não tem problema. Pegamos aí dois headshots. Foi pouco. Tudo bem, mas liberamos mais uma camuflagem, pelo menos isso. E 18 minutos, vamos lá. Vamos encerrar por aqui, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se você gostou desse vídeo, gostou. Se você não gostou, já era. Mas se gostou, não esquece de deixar um gostei favorito e se inscrever no canal se não tá inscrito, beleza? Muito obrigado a todos. Meu nome é Pedro Vasconcelos, vou ficando por aqui. Um abraço, tchau, tchau, bye, bye.